pessoal, de volta. E hoje nós vamos fazer as folhas do nosso arranjo, como eu havia conversado com vocês. Então, vamos para a nossa folha. Gente, essas folhas aqui, elas foram confeccionadas com o Super Seda Bronze. Tá? É Super Seda Bronze dupla face. E hoje nós vamos fazer as nossas folhas com o Super Seda Dourado. Esse aqui é o dourado também, dupla face. Muito lindo. As cores estão lindas. Tá? Então, eu dobrei o papel de forma que quando eu for abrir as folhas, tirar essas bordas aqui, o nosso papel vai ficar no tamanho de 16 por 16, tá? Vou baixar aqui. Vai ficar 16 por 16 com as folhas todas abertas. Se você quiser abrir de outra forma, não tem problema. Então, nós vamos chegar aqui em 16 por 16. Deixa eu tirar essa sobra aqui, que eu vou baixar um pouquinho. E vou fazer uma no bronze. Então, aqui, gente, nós ficamos com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13. 13, 13, 26. Porque vão dar para fazer duas folhas em cada tamanho desse aqui. Tá? Então, se nós usamos seis folhas aqui, dá para fazer quatro arranjos, gente, com uma folha. Então, a gente economiza bastante, tá? Então, vamos baixar aqui para você agora entender a facilidade de se fazer essa folha. Olha, eu vou jogar uma lateral aqui pro canto, pegando aqui no biquinho, ó. Ó, acertei lá e marquei. Então, essa sobra aqui eu vou tirar, tá vendo? Ó. Então, fiquei com esse triângulo aqui. Se você quiser abrir com um estilete, com uma faquinha, a tesoura bem amoladinha, eu vou abrir direto aqui, gente. Aí, você decide como você vai fazer, tá vendo? Por isso, eu falei que nós vamos fazer duas folhas, que nós temos duas partes. Então, olha, eu pego essa parte mais brilhosa aqui, olha. Você vai dobrar da forma que você achar melhor aí. Aqui, quanto mais fininho se dobrar, né, melhor vai ficar. Então, nós vamos agora para aquele zigue-zague do leque. Então, quando a gente encosta aqui na mesa agora, a gente já sabe que vai ficar com a mesma dobradura, né? Porque quando nós encostamos tudo aqui, ó, se fugir um pouquinho, você acerta. Então, nós vamos, olha, dobrando. Agora pode até fugir um pouquinho. Bem fácil, gente. Muito fácil. Você pode fazer na cor que você quiser. Se quiser fazer no verde, aí você vai decidir a sua decoração. Olha, chegamos aqui. Então, quando nós chegamos aqui, nós vamos dobrar ao meio aqui, ó. Essa parte aqui fica pra fora, que ficou com as preguinhas, é a parte que vai ficar para fora. Então, o que eu vou fazer aqui? Eu vou acertar pontinha com pontinha aqui em cima, tá? E já marco. Depois, quando você encerrar, se tiver com alguma diferença, você pode estar cortando ali a pontinha para acertar.
Então, eu venho aqui no meio. Cola branca, cola que você tiver aí, gente. A cola quente tem que ser só um pouquinho para não atrapalhar o trabalho. Então, você encosta na mesa, olha, e puxa, ó. Encostou na mesa e puxou. Agora, ó, você vai abrir. E a sua folha já está pronta. Então, aqui você descobre logo qual é a parte da frente, qual é a parte de trás. Se você achar que ficou um pouquinho aberta aqui, pouquinha cola, gente, para não ultrapassar a cola quente e não manchar, né? Não ficar feio. Então, se tiver um excesso, você tira, mas fechou direitinho, ó. Aí você abre, né? Sem deixar marcada. E a nossa folhinha aqui, ó. Esse tamanho é o ideal para o nosso arranjo ali, que eu vou mostrar de novo para vocês. Então, agora eu vou cortar aqui uma bronze, para você ver como fica bonita também, que é do nosso arranjo ali, né? Então, é o mesmo esquema, gente. A folha é só isso aqui, no tamanho que você quiser. O tamanho é você quem decide. Abrindo. Três pedaços desse, nós já vamos conseguir fazer seis folhas para o nosso arranjo. Mas você pode fazer ele maior e você pode estar aí decorando da forma que você quiser. Certo? Se você quiser fazer de duas cores também. Então, vamos nós. No zigue-zague do leque. É quase da cor da mesa, né? Ó. Zigue-zague do leque. Já vou encerrando. Mais uma folhinha pronta. Ó. Aquelas grandes que eu mostrei aí, tem as fotos no Instagram. Mesmo esquema, gente. Nas flores vermelhas. Vou colocar de novo. Olha. Vou passar a colinha aqui no meio. Cola quente, ó, encosto na mesa para eu poder encostar no lugar certinho, ó. Ó. E abro. Se por um acaso desencontrar aqui em cima, como eu falei, olha que linda, gente. Esse é a bronze, essa é a dourada. Então aqui eu tenho a flor pronta, olha aqui. Olha que lindo. Esse marfim aqui com esse bronze. É o que tá lá no nosso arranjo. Aí, se você quiser o dourado, dourado. Olha que lindo. Então, você pode fazer do tamanho que você quiser, do jeitinho que você achar melhor aí. Olha que bacana. Eu vou mostrar lá em cima para vocês no arranjo. Olha, gente. Aqui eu coloquei seis. Ficou bem chique. Tá lindo. Se fizer três quadrinhos desse aí, colocar numa parede para decorar, seja qual for o evento, gente, vai ficar muito lindo. Pode fazer 40 por 40. E não perca a próxima aula que eu vou ensinar a vocês como nós montamos aí o nosso quadrinho aí, né? Com EVA, TNT. Você já deixa tudo separado. A nossa parede de TNT aqui forrada, olha, que contraste bacana que deu. Aqui, ó, TNT também. Então, o que você tiver aí de sobra de TNT, de EVA, já deixa separadinho aí que na próxima aula
eu vou estar passando esse trabalho aí para vocês. Gente, no mais, muito obrigada. Não esqueça aí de deixar o seu like, se inscreva aí no canal, toca no sininho para receber notificação, tá? Você pode estar compartilhando. Alguém te perguntou, poxa, eu queria fazer uma decoração bem bonita, mas que não ficasse tão cara. Tá aí a sua decoração. Faça num quadro maior, eu vou fazer num maior para você ver que você pode trabalhar com flores maiores, flores menores. Você vai ter um presente aí, né, para dar para sua amiga e você vai poder estar fazendo também junto com o trabalho que você já faz e vendendo esse material. Gente, eu estou no Instagram Fátima Fioc, Facebook Fátima Fioc. Muito, muito obrigada. Deixe seu like, deixe seu comentário. E a todos eu só tenho a agradecer, que Deus abençoe. Beijos e até a próxima. Tchau.